O que é que tu queres? Eu agora não posso, estou ocupado. Estás a ver muito? Deixa-me entrar, que eu estou todo encharcado, que eu estou aqui a nadar já passa. Quanto tempo é que eu não ouço isto? Estás a jogar? Se tirares isso, vai cair. Não vai nada. Vai cair. Não caiu, viste? Cai agora. Lá se apareces, o pessoal está sempre a perguntar por ti. Eu já chamei por faltas, portanto, de qualquer maneira.